Comedores de queijo do canal do Mineirinho, vocês estão bom? Por cá o comedor de queijo master, Mineirinho da MG Dias. Galera, primeiramente eu cumprimento vocês com a santa paz de Deus e que o nosso Senhor Jesus Cristo abençoe a vida de vocês. E já tenho certeza que já passou, deixa eu tampar a careca aqui, que aí eu posso zoar o Jonas, né? Da LP321, que ele é careca mais do que eu. É, espero que o nosso Senhor Jesus Cristo já tenha passado aí e deixado aquele abraço pra vocês. Galera, tem uns inscritos aí, já vem que eu venho vendo nos comentários, me perguntando: Mineirinho, se dá banguela no caminhão, se dá neutro, se dá ponto morto, o que que acontece? Simples, eu tô com um câmbio aqui G36 da Mercedes, nós estamos fazendo uma meia sola, tá? Isso aí é culpado, é aquele senhor ali, eu vou mostrar pra vocês, ó. Ó, é aquele cara ali mesmo, ó. Eu filmar ele, vamos saber quem é eu que tô fazendo a cagada do rola bosta ali, ó. Pois é, o culpado é ele. Não paninha aí, mas o culpado é esse senhor aí, tá? Isso aí, galera. É ele que tá fazendo... A falta de dinheiro pra gente fazer só uma gambiarra. É isso Ainda aí. Ainda bem que o Mineiro tá ajudando nós, se fosse com outro aí não fazia não. Então, aí tá, galera, o que que acontece? Quando você tá, por exemplo, a 80 km por hora, com a marcha engatada... Tá o eixo entalhado, né? Que é esse eixo de baixo aqui, ó. Mostrar pra vocês. Esse aí de baixo. Tá rodando a 80 km por hora. A mesma rotação dos demais conjuntos da transmissão. Quando você engata, joga no neutro e o caminhão passa aquela rotação frenética e o motor fica bó, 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 na lentinha, esse eixo tá rodando a uma velocidade... Certo? E esse aqui tá rodando a 300 mil quilômetros por hora. O que que acontece? Aqui é cheio de rolamento por dentro das engrenagens, ó. Por dentro desse conjunto de engrenagens. Principalmente esse senhor aqui, ó. É o que mais sofre, ó. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Ó um dos efeitos aí, ó. Aí, ó. Um dos efeitos. Aí come dentro do eixo piloto. Esse senhor aqui, ó. Que é esse senhor aí. Não põe não que tá sujo. Uhum. Não, só pra mostrar mesmo. Que aí vai e come tudo aqui, ó. Entendeu? Então, câmbio nenhum você dá neutro, tá? Viu, papaléguas? É nada. Câmbio nenhum você dá neutro, senão o Mineirinho agradece. Agradece mesmo. Aí, pessoal, o que que acontece? A gente pega e danifica aqui, ó. Certo? Aí eu vou falar um tiquinho desse câmbio também pra vocês. Aqui, pra quem não sabe, é a quinta, quarta, terceira, segunda, ré e primeira, tá? Lembrando, a ré é seca, porque é feito por esse conjunto ali, ó. Tá vendo? E tem que tomar muito cuidado lá, ó. Aqui tá engatada a ré, aqui tá no neutro. Engatou a ré, no neutro. Na hora que for colocar a tampa... Cuidado com a tramela, com a língua da sogra. Porque é foda, velho. Ela fica fora, a primeira só engata e escapa. Certo? Outra coisa que vocês têm que ter atenção é com a profundidade aqui, tá? Você pega um paquinho de profundidade, mede daqui, dessa face da carcaça até aqui. Tem que dar, se não me engano, posso recorrer à tabela depois, mas eu acho que eu não tô enganado, não. Tem que dar até 15,5. Não. Aqui sim, ó. Aí tem que dar até aqui, daqui, dessa face da carcaça até aqui, tem que dar 15,5 e o eixo rodando folgado. Mas como que vocês fazem essa medida? Você prende essa tampa aqui igual o Bambam da marreta fez aqui, né? Dos Flintstone. Você prende ela, aperta só com a junta, porque o silicone também dá alteração na medida. Coloca os calços. E prende aqui também e coloca os calços. Se porventura não der a medida, vamos supor que aqui deu 8. Então você tem que jogar a engrenagem para cá. O que que você faz? Você tira a calça daqui e coloca aqui. Se precisar de jogar ela para dentro, você tira a calça daqui de trás e coloca aqui do lado de cá. Para quem não conhece, é uma caixa G36, uma das caixas mais antigas que está aí no mercado. É aplicado no 1113, no 1313, no 1513 e aí vai. No certo? Mostra também, menino? É, no amarelão ali, ó. Daqui uns dias nós vamos fazer o motor dele.
Aí é isso aí, galera, que eu tô explicando pra vocês. Não dá ponto morto. Não é aconselhável. Se você der ponto morto, o seu caminhão tiver na garantia e precisar de olhar o câmbio na concessionária, não tem garantia. Se o mineirinho montar e der problema porque deu ponto morto, eu sei descobrir, tá, galera? Então, qualquer mecânico sabe. Isso aí é uma das coisas básicas que a gente aprende. Outra coisa também que vocês têm que ter atenção na hora de regular é o diâmetro desse calço, tá? É esse aqui, ó. É esse diâmetro aqui. Tem várias espessuras. Gente, não vai fazer o jeitinho brasileiro. Cadê o velho? Ele sabe. Ele sabe. Ó, vou falar pra vocês. O jeitinho brasileiro. Sabe o que, é que os caras fazem? Não dá altura, dá um pinto de sorda aqui, dá um pinto de sorda aqui, dá outro aqui, dá outro aqui. Vai lá no esmeril e... Aí, sabe o que, é que acontece? Faz trabalhar desigual. Tá vendo? É desenho, tá aí, entendeu? Vai trabalhar desigual, tá? Então é isso aí. O comedor de queijo mato trouxe um pouquinho de informação sobre o câmbio G36 para vocês. Não tive tempo de fazer um tutorialzinho dele, porque eu tô montando motor Cummins ISL e tô fazendo o tutorial do motor. Tá bom? Eu vou agradecendo vocês mais uma vez. E ali, olha, vira a orelha pra cá. Olha aí, meu Deus do céu. Aqui se não se trabalhar direito, um abraço. Como é que é, papai? Se não trabalhar, pô, eu quero que o mineiro já filme dois aí, ó. Um abraço aí pro Luiz, é um amigo meu aí, que é muito fã do canal. Um abraço pra você, beleza? E um bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada e boa rodagem pra quem tá fazendo o horário. E o Bambam da Marreta. O Bambam da Marreta, mano. É isso aí, galera. Precisou de proteção veicular, procure a Cooper Truck. Tem um caminhãozinho 3 quartos, tem aqueles bizorrinhos HR. Procura otimizar, tá agregando caminhão, lá você tira o sustento da tua família. São pessoas sérias, idôneas e honestas. Eu, comedor de queijo master, vou ficando por aqui. Que o nosso Senhor Jesus Cristo abençoe vocês. Tá lá o dono da proeza lá das gambiarra, ó. É aquele de camisa vermelha lá, ó. Ou é vermelho ou é rosa. O que, que é isso aí? Não, é rosa pros índios. É rosa pros índios. Então...